Sicredi passou a ser a grande escada do Paraná. Então eu fiz questão de estar aqui presente hoje para agradecer os colaboradores, aqueles que começaram há 35 anos essa história e que acreditam no nosso estado e que fazem do Paraná hoje ser uma referência no Brasil em desenvolvimento econômico, social e ambiental como referência. Hoje a inauguração da sede administrativa da Sicredi Vale do Piquiri, ABCD Paraná, São Paulo. Linda! Olha, gente, é modelo. Mas eu já estou aqui com o nosso presidente, Jaime Imbasso, e ele estará falando um pouquinho a respeito dessa sede administrativa, que é lindíssima. Estamos aguardando aí também a chegada do nosso governador, que estará falando também, e claro, veio prestigiar o nosso presidente. Hoje, na verdade, nós estamos comemorando 35 anos da Sicredi. Nós estamos comemorando, eu, Tamires, o programa da Tamires, 19 anos com a Sicredi. E o nosso presidente, que fez aniversário recentemente. E, claro, a inauguração dessa nova sede administrativa. Bom dia, presidente. Bom dia. Hoje é só festa, né, Tamires? Só festa, só celebração, celebração. Estamos muito felizes, muito orgulhosos, né, por esse momento, por essa história, por essa evolução, esse sonho sendo realizado. É um momento ímpar na vida da cooperativa. A cooperativa que ontem completou seus 35 anos e aproveitamos esse momento também para disponibilizar esse novo ambiente, esse novo espaço da sede da cooperativa. Nós estávamos em condições bastante ruins para um bom trabalho, para uma melhor condição de trabalho aos 280 colaboradores que aqui ficam no dia a dia, né? Então a gente estruturou isso de uma forma melhor, aproveitando para fazer um espaço também para educação corporativa, um espaço para geração de energia limpa. Enfim, foi um investimento pensando na sustentabilidade, mas principalmente valorizando o ser humano, que é o que faz a diferença. Nós somos uma sociedade de pessoas, pessoas que no dia a dia, tanto internamente quanto externamente, estão fazendo a diferença. Nós entendemos que o colaborador, estando bem, estando feliz no local que ele trabalha, ele vai atender melhor o associado. E esse é o nosso grande objetivo. O Sicredi no mercado financeiro hoje disponibiliza produtos e serviços de natureza bancária, de natureza financeira. Mas, por outro lado, faz isso de uma forma diferente, valorizando o ser humano, com essa proximidade, com esse relacionamento. Então, todo esse cuidado interno nós temos que ter para, efetivamente, colocarmos em prática isso. Verdade, é um sonho realizado, lógico. A metragem da nossa sede administrativa? Aqui são vários espaços, né? Ao todo é uma área de em torno de 14 mil metros quadrados, né? É onde que tem um terço dessa área é a parte do escritório mesmo da sede administrativa, um terço dessa área é esse espaço de educação corporativa que nós estamos agora e um terço da área de geração de energia fotovoltaica com estacionamento e também toda essa condição de almoxarifado e um pequeno bosque aí que dá uma condição para as pessoas curtirem aí alguns momentos, né, algum estresse, coisa parecida, tem um bosque fantástico aí que vale a pena também ser mostrado na sequência. Verdade. E lembrando também que nós estamos no mês de outubro, que é o mês da poupança, gente. Não esqueçam disso. Presidente, eu vou te deixar à vontade para concluirmos o nosso bate-papo. Vocês está chegando muitos convidados do nosso presidente, ele tem que recebê-los. Isso aí, obrigado, Tamires, por essa parceria. Parabéns aos nossos 19 anos, né? 19 anos que estamos juntos aí. A Tamires sempre foi uma
defensor, ou sempre foi, vamos dizer assim, uma advogada, né? Advogada é quem defende, ou quem pode acusar também, né? Mas ela é uma advogada que defende, sempre levando para a comunidade e para a sociedade a boa causa, né? A boa causa do cooperativismo, sempre levando as boas notícias. Então, isso também ajudou muito para que a cooperativa chegasse hoje com os 240 mil associados, com as 97 agências e com os 1.400 colaboradores. Então, muito obrigado, Tamires. Parabéns, que Jesus te abençoe. Amém, amém. Forte abraço, fique bem. Bom, não poderia faltar. Darlan Scalco foi o primeiro gerente que eu conheci na cidade de Umuarama, no Paraná. E hoje, o Darlan Scalco é chefe de gabinete do nosso governador Ratinho Júnior, que daqui a pouquinho estará por aí. Agora vamos conversar com ele, né? Ele sempre foi Sicredi. Ele saiu da Sicredi, mas sempre permaneceu Sicredi. Tudo bem? Tudo bem, Tamires. Uma satisfação, uma honra falar com você. Te ver depois de bastante tempo, né? Uma correria danada, a vida da gente. Muito feliz, passa um filme na cabeça da gente, né? Estava andando aqui, verdade, essa estrutura linda, né? O Jaime, o presidente, o Moacir, o diretor, enfim, todos os colaboradores estão de parabéns. E a gente fica muito feliz porque a Sicredi é uma faculdade da vida da gente, né? Verdade. Transformou a minha vida, não só profissional, particular também. E você vai observando tudo isso aqui, o tamanho que ficou, né? Absorvendo São Paulo e tudo mais. A gente está muito feliz de estar aqui hoje nesse dia de comemoração, né? Verdade. Muitas pessoas passaram e o gostoso de tudo isso, o orgulho para nós, o crescimento da nossa cooperativa. Com certeza, o Sicredi hoje é uma das maiores instituições do país, né? Dentro do sistema Sicredi é uma das maiores. Isso mostra a seriedade, né? A transparência da cooperativa, da administração. Nosso presidente Jaime Bastos sempre muito, muito batuto, muito inteligente, pensando sempre para frente. Enfim, é um motivo de muita felicidade mesmo. Nosso governador vai estar chegando aqui hoje. Estou muito feliz também, uma honra, né? É muito bom sair pela porta da frente, né, Tamires? Então, sempre. Sair pela porta da frente no Sicredi. Estou aqui hoje muito feliz de estar participando desse dia de festa. E o nosso governador também, que entende que o Paraná acaba sendo uma cooperativa, né? Porque são formados por... O Paraná é formado por 399 municípios, onde o nosso governador entende que somos brasileiros paranaenses, mas moramos numa cidade. É na cidade que as coisas acontecem. E o Sicredi é tudo que ajuda a desenvolver o nosso estado. Então ele vai estar vindo aqui hoje porque... Tamires, hoje você pega as grandes instituições financeiras que têm agência no Paraná, sede em São Paulo. E aqui é o inverso, as agências do Sicredi que tem em São Paulo, a sede fica no Paraná. Então verdade. O governador vem aqui... Na cidade do interior do Paraná. Exatamente. Então o governador está vindo aqui hoje, valorizando toda a potência que é, todo o trabalho do Sicredi. E estamos muito felizes de estar lá, né, junto ao governo também, desenvolvendo o nosso estado. Ratinho Júnior faz um grande trabalho, um cara jovem, simples, competente, empresário que... sabe entender o empresário, por isso está fazendo uma grande gestão no estado e faz questão de valorizar cada empreendimento desse que só fortalece ainda mais o nosso estado. Que Jesus te abençoe grandemente. Amém. E parabéns pelo trabalho que você faz. Amém. Que Deus abençoe você, sucesso no teu trabalho sempre. Amém. E precisando da gente, estamos à disposição. Forte abraço. Já estou com Marcos Spessato, né? Gosto muito de bater papo com ele. É uma pessoa bastante atuante na nossa cooperativa Sicredi. Está há anos, né, à frente da nossa cooperativa também. E hoje ele é diretor de negócios Sicredi Vale do Piquiri ABCD Paraná São Paulo. Feliz, meu amigo. Bom dia. Bom dia, Tamires. Tudo bem? Muito feliz, muito feliz. Um momento histórico para a cooperativa, onde a cooperativa fez 35 anos de existência. Hoje tendo esse empreendimento para que os nossos colaboradores possam, no dia a dia, atender melhor os nossos associados, mais felizes. Um momento de uma área de integração, uma área que a gente possa trabalhar mais o cooperativismo, trabalhar mais o desenvolvimento dos nossos colaboradores, para que cada dia eles possam dar o seu melhor aos nossos associados.
é uma felicidade de estar aqui nesse dia, felicidade de comemorar os 35 anos da cooperativa e ter essa linda história para contar. Uma história de sucesso, de uma cooperativa que começou embaixo de uma escada e que hoje está com esse empreendimento maravilhoso aqui na cidade de Palutina, embelezando a cidade e também embelezando a região. Agora, gostoso em tudo isso, que é um prédio, é térreo, gente. Não tem o segundo piso. Tudo vocês encontram por aqui. Então, facilita muito, até para vocês que têm a curiosidade de vir conhecer a nossa sede administrativa da Sicredi Vale do Piquiri. 35 anos e esse presente que a Sicredi está se dando, eu falo. É, a Sicredi está dando esse presente a todos os colaboradores, todos os associados e a comunidade. Você falou de um piso só, da integração, isso tudo foi muito estudado. Isso começou há muitos anos atrás. A gente foi visitar o Google, foi visitar Natura, Boticário e outros prédios até fora do país, para que a gente conseguisse trazer o que há de melhor, em parte de tecnologia, em parte de sustentabilidade, em parte de integração. Então é um prédio hoje altamente sustentável, altamente tecnológico e altamente integrado. E isso tudo foi pensando sempre na qualidade, sempre no cuidado, cuidado com as pessoas, porque é isso que a nossa cooperativa sempre está pensando, no cuidado do colaborador, para que esse colaborador cuide de cada associado. Sabe, Espessato, uma das coisas assim que chama atenção, porque geralmente fica nos grandes centros, a sede administrativa de grandes empresas também. Agora nós temos a nossa sede administrativa no interior do Paraná, num município, acho que de 30 mil habitantes, 35 mil habitantes, calculo eu. É, 35 mil habitantes, mas aqui começou o cooperativismo, aqui começou a nossa história. Mas que justo ser a nossa sede. Hoje, com a tecnologia que a gente tem, a gente consegue estar aqui e prestar serviços de qualidade para as nossas 96 agências. Então, o que a gente tem hoje, um escritório de negócios em São Paulo, estamos ampliando, ele ficou pequeno, estamos aumentando o tamanho dele, com a mesma qualidade que tem aqui. E hoje, a qualidade que nós temos aqui, a gente tem lá em Nova Cantu, a gente tem lá em Roncador, a gente tem lá em Esperança Nova. O que a gente quer? Primeiro a gente investiu aonde? Investiu nas nossas agências. A gente investiu para dar uma qualidade para o associado. E agora estamos investindo na nossa sede, para que a gente possa também dar uma qualidade para o colaborador e que possa prestar um bom serviço para todos os nossos 230 mil associados. Parabéns, que Jesus abençoe grandemente, estamos super felizes, eu também completando aí meus 19 anos com a Sicredi. A gente vive uma linda, maravilhosa história. Com certeza, hoje é um dia de comemorar, estamos muito felizes e queremos que todos que estejam aqui se sintam em casa, se sintam abençoados e muito felizes por estar aqui. Obrigada. Um abraço a todos. Bom, hoje revendo Wanda Riede, do Grupo Riede, 21 anos que eu não havia, mas ela tem uma história linda com esse prédio, com essa inovação, que eu tenho o maior orgulho de falar. Eu faço parte da história da Sicredi, 19 anos que estamos juntos, o presidente comentou isso contigo, e a Wanda tem a sua história também com a Sicredi. Como vai? Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Que bom vê-la, desculpa. Eu também. Estou toda emocionada, porque são muitos anos, né? Então a gente vê e vê que está bem, e num momento especial, melhor ainda, né? Verdade. Então, estar aqui hoje com a Sicredi, para nós foi uma honra poder participar. A gente já é associado, né? Participa da história da Sicredi como associado, mas hoje mais parceiro do que nunca. Aqui nós tínhamos um projeto para construir uma concessionária, estava quase implantando. Preste atenção na história. É, já estava implantando, em um mês a gente ia fazer a implantação de uma concessionária, quando chegou o presidente fazendo a proposta de a gente fazer essa parceria. Eu me apaixonei pelo projeto, eu falei, vamos reformular a concessionária e vamos dar sequência nesse projeto. Se a Sicredi entrar com recurso, prazo, condições de que a gente possa viabilizar esse projeto, por que não? Né? Então a gente mergulhou de cabeça, eu sonhei junto. Pode acreditar que eu sonhei muito
nesse projeto também, né? Então, eu acredito que a diretoria, conselho, os associados, todos estão sonhando com essa nova estrutura, porque ela vai dar condição de atendimento, não só para a Palotina, mas todas as áreas que a Sicred atua, né? E ela tem esse intuito financeiro de construir, né? Verdade. Eu comento sempre que quando tem as empresas, tem uma rede de empresas, né? A sede fica em grandes centros. A nossa é o contrário. A nossa está no município do estado do Paraná e fazendo a diferença. Com certeza. Aqui ela não... A Sicred não saiu das raízes, do lugar isso dela, mesmo. Onde que ela começou aqui, lá naquela escada, que eu sei que todos sabemos da história. Então, isso parece que fortalece, valoriza, honra. Então, a rede também está assim. A gente está sempre na região, está junto com o produtor. Isso a gente sente como é a diferença. Então, o pessoal diz, tem que ir para Paulista, tem que ir para Curitiba, tem que ir para grandes centros. Não, concordo com a Sicred. Tem que estar aqui, junto com o produtor, junto com o associado. Você está mais próximo, sentindo as dores do associado, está junto. Porque é uma parceria sempre, né? Verdade. E outra, né, Wanda? A nossa sede, o nosso presidente sempre privou por isso. O nosso presidente já diz tudo. É uma pessoa humilde, um grande empreendedor e um homem que tem uma visão para negócios maravilhosa, né? Então, como a gente não amar tudo que é da nossa Sicred Vale do Piquiri? Com certeza. E esse prédio, ele foi projetado para mais do que 30 anos. Então, você consegue imaginar, porque quando você faz uma casa, você não vai fazer uma casa para 5 anos, você pensa uma casa para 20 anos. Esse prédio foi idealizado para mais uma visão para mais de 30 anos. Então, a parte de inovação, tecnologia, materiais, o ambiente, a maneira de trabalho, as pessoas, principalmente as pessoas, o ambiente onde que as pessoas vão trabalhar, porque tudo é movido com pessoas, né? Então, se a pessoa está num ambiente gostoso, agradável, ela se sente bem, ela produz bem. Então, isso é uma alegria, dizer assim, amanhã eu vou levantar, onde que eu vou? Naquele lugar gostoso e agradável. Se vierem problemas, vai ser mais fácil de resolver. Isso é fantástico. O Jaime teve essa visão de projeção, ele com a diretoria, com os conselheiros. É visionário. É visionário, de ter essa visão para mais de 30 anos. Para a gente concluir, Wanda, o que você gostaria de deixar aí para todos os nossos associados, cooperados, Sicred, que estão nos assistindo, nos acompanhando no estado do Paraná, aliás, no país? O que eu diria é que ser associado da Sicred, não importa o lugar, a comunidade que você está, você se sente abraçado, você se sente amparado, você se sente fortalecido no crescimento. Não importa o crescimento se é no estudo, se é na propriedade, se no teu comércio. Você, como associado, a Sicred está ali para impulsionar, está para junto. Então, é uma parceria muito próxima. Então, a gente sente isso. Não tem esse distanciamento das agências financeiras, das instituições financeiras muito virtuais e nem essas que se fecharam. Então, hoje, ela está, assim, dentro de uma condição que você se sente bem e você tem prazer de estar junto e fazer negócio.
Já estou com Moacir News. Ele é diretor executivo da Sicredi Vale do Pequeri, ABCD, Paraná, São Paulo. É uma felicidade muito grande podermos estar com as pessoas responsáveis por essa beleza. 35 anos de Sicredi e o presente, gente, é uma sede administrativa, modelo, linda, maravilhosa. Eu sempre falo da Sicredi, eu me emociono muito e eu fico encantada e acabo sempre falando muito, porque a gente fala daquilo que a gente gosta, daquilo que a gente ama. Bom dia. Bom dia, Tamires. Quando a gente fala com o coração, né, fica fácil, né, Tamires? E eu acho que é essa relação, né, de 19 anos, né, que estamos completando hoje. Anos. Estamos completando 19 anos aí de relacionamento com a Tamires, desde a época da rádio, né? E TV, enfim, né? E sempre você dando uma parcela de contribuição muito grande para a nossa cooperativa, para a cooperativa da qual você é associada, que você ajuda não só a divulgar, mas você ajuda a construir a cada dia em função aí dos negócios que você realiza com a cooperativa. E de fato, Tamires, um momento muito especial, né? Ontem, aniversário da Sicredi Vale do Pequeri, 35 anos de constituição da cooperativa, 35 anos de crescimento, de expansão. A história que a gente tem orgulho de contar, né, que começamos de uma forma muito humilde, de uma forma muito modesta, inclusive, né, vamos dizer assim, muitas grandes empresas no Brasil e ao redor do mundo também começaram de uma forma muito modesta e hoje são grandes corporações. E não diferente a nossa cooperativa, começamos embaixo de uma escada, junto à cooperativa Cevale, a nossa parceira, e hoje, né, estamos aí aqui no Paraná, em 43 municípios, e estamos lá em São Paulo também, né, em 8 municípios lá da capital, na capital e no ABCD paulista. Então, aquilo que a gente sempre fala, né, a cooperativa que nasceu aqui no interior, embaixo da escada, e hoje, né, se encontra nos endereços mais relevantes, né, quando se fala em instituição financeira no Brasil, na Avenida Paulista, na Avenida Faria Lima, na Berrini e tanto outros pontos de atendimento que nós temos lá em São Paulo. Então é um momento muito especial nós estarmos aqui disponibilizando essa nova sede que vai abrigar aqui, que vai acomodar os nossos 280 colaboradores da sede, que diariamente prestam serviços para os nossos 1.300 colaboradores das agências, que esses colaboradores lá nas agências, né, nas 97 agências da cooperativa, prestam atendimento aos mais de 240 mil associados da cooperativa. Então tudo isso, né, Tamires, é justamente para a gente oferecer uma condição de trabalho ainda melhor para os nossos colaboradores, um ambiente ainda mais integrado, né? Nós estamos aqui num prédio que ele é totalmente horizontal, né, ou seja, onde todos os colaboradores estarão no mesmo piso, e metade praticamente deste prédio voltado à educação corporativa, salas de treinamento, auditório, uma sala arena, né, com tecnologia, com muita coisa bacana, justamente para a gente oferecer cada vez mais, né, capacitação, desenvolvimento aos nossos colaboradores para que no dia a dia, né, lá na linha de frente, eles possam, né, criar a melhor experiência, gerar o melhor atendimento aos nossos associados. E com isso, né, na busca infinita, né, de sermos cada vez mais relevantes, né? Ou seja, nós entendemos que experiência se copia, né? Relevância não. Nós precisamos ser cada vez mais relevantes para os nossos associados, precisamos ser cada vez mais relevantes para as comunidades onde nós estamos inseridos. Obrigada. Que Jesus te abençoe. Obrigado, Tamires. Obrigado a todos e vamos em frente. Vocês acompanharam já a primeira parte das minhas entrevistas. Eu vou para o comercial em nome de Cooperativa Sicredi. Quem coopera, cresce. Eu vou e volto já com vocês. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais novo. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança para o Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim. Meu nome é João Henrique Tamioso, falo aqui da agência Shopping, sou gerente de pessoa física. Hoje eu venho apresentar para vocês a nossa campanha da Poupança Premiada. É isso mesmo, nossa campanha da Poupança Premiada. São mais de 200 chances de ganhar. Tá? Como que eu faço para concorrer? É muito simples e fácil. Você que tem uma conta corrente no Sicredi, é só a gente fazer um depósito na conta poupança a partir de R$100 que já te gera o número da sorte para estar concorrendo a esses prêmios.
Se você quiser todo mês ganhar mais números, a cada R$100 que você depositar, automaticamente você vai ganhando mais cupons. Outra forma de você acumular cupons é você fazendo a poupança programada, que se chama todo mês um depósito de R$100, a chance é em dobro, que o seu número ele duplica. Tá? Como que eu faço para acompanhar? É fácil, é só você entrar na poupança premiada sicredi.com.br, lá você vai acompanhar os ganhadores, vão acompanhar as datas dos sorteios, vão acompanhar os seus números da sorte, tá? É um portal muito transparente que você consegue acompanhar tudo isso. Outra coisa muito importante, agora em outubro a gente vai ter um sorteio de R$500 mil. R$500 mil, comemoração à data da poupança, tá? É o dia da poupança, então isso o Sicredi vai sortear R$500 mil. E nada, além disso, a gente tem uma surpresa ainda maior, né? A gente, em dezembro, a gente vai sortear R$1 milhão, tá? R$1 milhão, fora os prêmios semanais. Então é fácil, é só você depositar, o dinheiro é seu, é só você depositar todo mês na poupança que você concorre a prêmios do Sicredi. Bom, Sicredi, quem coopera cresce. A Sicredi participa diariamente da vida das pessoas do Paraná. Seja um pequeno agricultor, seja uma grande empresa que está investindo no estado, seja o pequeno comerciante. Se o Paraná hoje, nós fechamos o primeiro semestre com um crescimento de PIB de 8,6, maior que muitas nações do mundo, né, que têm crescimentos absurdos de grandes. É fruto porque existem instituições como o Sicredi ajudando esse crescimento, né? Uma empresa que começou embaixo de uma escada e hoje ela passa a ser a escada de muita gente. Então eu estou muito feliz de estar aqui hoje com o Jaime, com os colaboradores e orgulhoso como governador de ver um empreendimento desse. Governador, como estão as tratativas com a Cevale em relação do contorno viário? Olha, na parte final eu tive inclusive com o presidente Jorge há uns dias atrás, lá no Palácio Iguaçu, fizemos uma reunião técnica, com o Alfredo Lang, né? O Jorge Lang trabalha comigo, o seu Alfredo Lang, nós tivemos junto alguns dias atrás numa reunião técnica, né? Junto com a equipe dele, junto com o nosso pessoal do DR, ele está viajando agora para o exterior, na volta dele nós vamos assinar o convênio, que é onde a própria Cevale vai fazer esse empreendimento. Nós vamos abater isso através de imposto e eles fazem esse contorno, que é um contorno importantíssimo. Houve um atraso, vocês conhecem o histórico todo. Nós fizemos uma mudança de estratégia, onde a Cevale vai fazer a construção. E ele teve um atraso, inclusive, no projeto, porque nós ampliamos o projeto. O projeto vai ficar muito maior do que era no início, né? Então, vai ser muito melhor para a cidade. E eu, em novembro, agora, na inauguração do empreendimento da Cevale, junto com o seu Alfredo Lang, toda a diretoria, junto com o prefeito Luiz e os nossos deputados, nós vamos estar assinando um convênio com a cidade, repassando em torno de 40 milhões, nós vamos fechar esse orçamento, mas é mais ou menos isso, também para fazer toda uma duplicação no acesso para a Cevale, porque, obviamente, ali vai passar, se eu não me engano, são 500 caminhões por dia, se eu não me engano, né? Então nós temos que ter toda uma estrutura para que evite trânsito, evite acidente, né? Para modernizar, até porque a Cevale é uma empresa que não para. Ela vai crescer mais e nós temos que estruturar ela para os próximos 20, 30 anos. Bom, prestigiando o pai, a nossa querida Gabriela Basso, advogada aqui de Palotina. Uma linda menina, ela é muito bonita, sério. Eu olho para ela assim, a gente vê uma modelo. Ela é muito bonita. O seu Jaime Basso e a Lucy deve ter muito orgulho da filha. Tudo bem contigo? Bom dia, tudo bem contigo? Bem. E daí, como que você está se sentindo assim, ver teu pai, vocês, né, realizando esse grande sonho dessa sede maravilhosa? Ah, é muito emocionante, porque desde que eu me conheço por gente, o meu pai está na Sicredi e a gente sempre foi muito envolvida, eu sempre acompanhei muito ele desde criança, ia nas assembleias, estava sempre com ele. E ver essa realização, o tamanho, a proporção que a Sicredi chegou, deixa a gente muito orgulhosa. É muito legal ver o carinho, a dedicação e a paixão que ele tem pela Sicredi. E é muito bom ver tudo que eles estão alcançando, onde eles estão chegando e saber que eles podem crescer muito mais. Então é muito emocionante e dá muito orgulho. Não, não é verdade. A gente sente um orgulho tamanho que vocês não fazem ideia. Eu comento sempre. Eu tenho 19 anos com a Sicredi. 2 anos de rádio, 17 anos de TV. Que eu estou com a família Sicredi. Ela faz parte da minha vida. Eu sempre falo, defendo ela em qualquer situação.
porque ela faz parte da minha história e da minha vida. E ver tudo isso crescendo tanto, a nossa Sicredi crescendo do jeito que está crescendo, gente, quem que não vai se sentir orgulhoso? Não é verdade, Gabriela? Sim, dá muito orgulho. Meu Deus, pensar, como meu pai sempre fala, começou embaixo de uma escada e hoje está no maior centro financeiro, né, do Brasil, um dos maiores do mundo. E ver também o que essa nova sede vai poder proporcionar para a Palotina, um ambiente muito aconchegante para todos os colaboradores, é muito legal. Dá vontade de trabalhar aqui, né? Falei, pai, me contrata. Eu sei que eu não posso, mas eu queria. Pois é, seu Jaime. Contrata, não pode. Por que não pode? Porque a Sicredi, ela não é uma empresa, né? Ele é uma cooperativa. Todos são donos. Daí a questão da hierarquia, assim, familiares, às vezes pode acabar atrapalhando, né? Por mais que eu tenha uma paixão pela Sicredi, a gente não sabe. Então, é política da empresa que familiares, assim, não pode ter um supervisor com alguém sendo subordinado. Então, no caso, eu não posso. Que pena. A sede administrativa da Sicredi, aqui em Palotina, no interior do Paraná, é lindíssima, modelo, tem tudo que vocês possam imaginar. Agora, são 200 e poucos funcionários aqui, né? Colaboradores, não funcionários, colaboradores. Imagine só com que empenho e alegria eles estarão trabalhando, né, na nossa sede aqui em Palotina. Isso é muito legal e é bom, eles merecem, né? Sempre atendendo a gente da melhor forma possível, como sempre, buscando o melhor para o associado. Então é muito bom, eles têm um lugar super bom para trabalhar e com certeza não deve nem dar vontade de ir embora, né? Até fazer hora extra. Verdade, é bem isso mesmo, dá vontade de ficar aqui fazendo hora extra, namorando, né, a nossa sede. O que é que você gostaria de deixar para o seu pai a respeito de um grande sonho realizado? Pai, você sabe o quanto eu te amo, quanto eu tenho orgulho de você e ver tudo que você está realizando. Com certeza não é sozinho, tem muita gente que se empenha muito, está por trás, mas eu tenho muito orgulho de você. Você é uma pessoa fantástica, ver o amor que você tem pela cooperativa, a dedicação e também pela família. Assim, não tenho palavras, eu estou muito orgulhosa e estarei sempre aqui torcendo por você e que para a Sicredi cresça muito mais. É claro que eu não poderia deixar de entrevistar o prefeito de Palotina, o senhor Luiz Ernesto Giacometti. Há 20 anos atrás, quando eu trabalhei aqui em Palotina, ele era o prefeito. Mais ou menos isso, 20, 21 anos. E a Sicredi está comigo todo este tempo, né? 19 anos. E é um prazer muito grande em revê-lo. Prazer também meu em revê-la. E num dia bonito, festivo, né? Nossa, maravilhoso. A Sicredi inaugurando, né, a sua sede administrativa, 35 anos. É o melhor presente que Palotina poderia ter, todos associados, cooperados e tudo mais. Realmente, eu digo assim que é um orgulho para Palotina, porque a Sicredi começou aqui em Palotina, né, embaixo de uma escada, com um grupo de agricultores, e depois que o Jaime Basso assumiu a Sicredi, ela ficou Sicredi Paraná, São Paulo, ABCD. E hoje ela está no Centro Econômico e Financeiro de São Paulo. Então não é para qualquer banco ou qualquer cooperativa nesse caso. Mas a Sicredi, então, nos enche de orgulho, porque além do que, o trabalho que eles fazem aqui é um trabalho onde ajuda muitos empreendedores do comércio, o agricultor, entende? Então tem vários investimentos no município de Palotina de fomento para que o município cresça como está indo e a Sicredi crescendo junto. Isso é um orgulho para a Palotina, que há 35 anos hoje, uma referência nacional de um banco cooperativo de crédito. Algo mais que o senhor queira acrescentar aí, prefeito, a respeito da nossa cidade, nosso município de Palotina? O município de Palotina está crescendo, está expandindo. Nós hoje somos o terceiro melhor município em índice do estado do Paraná, é Curitiba, Toledo e Palotina. Isso são os índices que dizem empregabilidade, carteira assinada, renda, questão dos índices de saúde, os índices de educação. Então a gente tem feito um trabalho e fazendo que tenha interação com os palotinenses e os que vêm de fora também. Estamos recebendo muitos moradores de fora por falta de gente para trabalhar em Palotina. Então esse é mais um investimento que está preparado para se organizar e receber mais gente em Palotina.
Que Jesus abençoe grandemente e prazer em revê-lo. Obrigado e um bom trabalho para ti. E assim que tiver oportunidade, apareça em Palotina novamente. Com certeza. Obrigado, um abraço. Então o Sicredi, em especial o Sicredi do Vale do Piquiri, que começou embaixo de uma escada, seu Jair, ele passou a ser a escada de muita gente. Passou a ser a escada de pequenos comerciantes, de médios comerciantes, de grandes comerciantes, de pequenos agricultores, da agricultura familiar, de grandes projetos que nós temos, como a esmagadora de soja aqui da Cevale e tantos outros projetos que nós temos com outras cooperativas. Então o Sicredi passou a ser a grande escada do Paraná. Então eu fiz questão de estar aqui presente hoje para agradecer os colaboradores, aqueles que começaram há 35 anos essa história e que acreditam no nosso estado e que fazem do Paraná hoje ser uma referência no Brasil em desenvolvimento econômico, social e ambiental como referência. Então, parabéns, seu Jaime, parabéns, Moacir, parabéns a todo o time do Sicredi do Vale do Piquiri, que ajuda o Paraná a ser essa referência para o Brasil. Muito obrigado e felicidades a todos. Vai lá, 2, 3 e... Eu vou para o comercial e volto com vocês. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Isabelle Barbosa, sou gerente de agência da cooperativa Sicredi, aqui em Umuarama. Quero fazer um convite especial para vocês participarem do nosso capital social premiado. São R$1 milhão em sorteios, sendo distribuído 10 sorteios mensais todos os meses. Para participar, pessoal, é muito simples. Basta procurar uma agência do Sicredi, colocar R$100 por mês e você ganha um número da sorte. Se quiser dobrar as suas chances de ganhar, basta investir no capital social programado. E quanto mais valor você guardar, mais as suas chances de ganhar. Participe você também, procure uma de nossas agências, estaremos prontos para te receber e explicar. Abra uma poupança. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.